Ok, agora em Vaz Alegre são 12 horas mais 38 minutos. A gente vai conversar aqui nesse momento com o prefeito da cidade, Zeldo, também com a doutora Ellen, né, que está na Procuradoria de Justiça, aliás, na Procuradoria do município de Vaz Alegre. E o assunto aqui é o rateio do Fundeb, né? Ratear recursos do Fundeb dá um trabalho danado, que desde o começo da semana que eu estou aperreando aqui por informação. E, logicamente, se eu estou aperreando, os professores também devem estar aperreando, os servidores do magistério. Bom, vamos lá. Como é já fecharam as contas? Quanto tem de rateio? Como é que é feito esse rateio do Fundeb? Boa tarde. Boa tarde, Marcos. Boa tarde, Ellen. Boa tarde, ouvintes da Cultura. Boa tarde aos nossos internautas e aos nossos ouvintes que fazem parte do quadro da educação. Marcos, a demora nesse momento não foi nem por uma questão, digamos assim, do querer nosso, né? É que primeiro precisávamos fechar a contabilidade do exercício de 2021. E a contabilidade, quando a gente fala, não é a contabilidade apenas do Fundeb. A equipe de contadores que fazem a contabilidade do município, ele faz de todas as secretarias e de todos os outros demais setores, né? Então, o exercício, ele se encerra exatamente no final do ano, mas aí tem todo esse período de 2022, meio de janeiro todo, para poder fazer esse fechamento. Então, teve essa demora. Outro contexto também é que, nos outros anos que a gente fez rateio, eu faço como outro. De rateio eu posso falar com muita tranquilidade, porque eu sou muito privilegiado em poder ter tido a oportunidade, no passado, né, de dar 14º, 15º salário aos nossos professores através de rateio. Só que nesse ano tem um outro complicador. Nós temos o rateio para o abono em rateio para fazer, mas tem uma lei que foi mudada do Fundeb desde agosto de 2020, que trazia essas mudanças para 2021. Então, janeiro de 2021 até dezembro de 2021, já tinha que estarmos administrando baseado na lei que foi aprovada em agosto de 2020, do novo Fundeb. E nessa lei do novo Fundeb, eles criaram algumas divisões diferentes. Antes, todo o recurso que entrava na educação, o 100%, tinha uma conta dos 60%, que essa era sagrada, destinada exclusivamente para o magistério, e a conta dos 40%, que pagava os demais servidores e automaticamente também fazia parte de investimentos. Naquela época que eu fui prefeito, eu conseguia ter, dentro da economicidade, dentro também das receitas maiores de Fundeb, tinha também naquela época um número de matrículas maiores. Nós tínhamos naquela época 7.300 alunos, hoje nós temos 6 mil e poucos alunos, então quase 1.000 alunos de diferença, e a receita é baseada na per capita matrícula, né, per capita aluno. Então tudo isso tem de diferença daquela época para cá. Terminado o ano naquele tempo, o que ficava sobrando dos 60 automaticamente era destinado para o rateio do magistério. Agora, nesse entendimento dos 70 e dos 30, que houve a mudança, não é mais 60 e 40, agora é 70 e 30. E desde janeiro que já é assim que funciona. Só que existia diversas interpretações em relação a quem deveria estar inserido na folha dos 70, né, e qual o destino final e obrigatório legal através do recurso dos 30, que é exatamente o que dá 100% da receita. Durante todo o ano, nós pagamos as folhas separadas, como era antigamente. Quem era dos 30 era o que antigamente era dos 40, né, com raras exceções, e o 70 ficou sendo aquele pessoal que era do magistério. Porém, agora no final do ano, dia 28, mais precisamente, né, através de uma lei da deputada Dorinha, que é professora também, ela colocou no Congresso, no, no, na Câmara dos Deputados, a lei onde definia, de fato, quem deveria estar nos 30 e quem deveria estar nos 70. Na lei aprovada, que inclusive acompanhei até mais de meia-noite, essa votação foi bem polêmica dentro da Câmara de Vereadores, de Deputados, nós vimos lá a lei sendo aprovada, onde todos os profissionais da educação deveriam estar inseridos na folha dos 70, com exceção do psicólogo e do assistente social, certo? Então, veja bem,
Nós tivemos uma contabilidade no ano todinha feita baseado na lei antiga. E no final do ano, a Câmara... Tem que pegar tudo isso e fazer uma conta nova, né? Tem que fazer uma conta nova. E eles, o sindicato, a maioria dos sindicatos, né, entende que a lei tem que prevalecer a partir do dia 28 que foi aprovada. Tem outros entendimentos, inclusive dos tribunais, inclusive também da própria CNM, do próprio FNDE, de que o Fundeb você tem que tratar pela anuidade. Então você presta conta dela do todo, você não presta conta dela do mês, você presta de toda a receita do ano todo. Diante de todas essas dificuldade de entendimento, né? A gente realmente estava aguardando a matemática, os números, né? Do contábeis baseado na lei antiga, e fomos hoje de manhã, a gente cobrava muito a celeridade da contabilidade, mas a contabilidade tem que fazer as coisas também com cautela, com precisão e com responsabilidade, né? Porque tem que fazer todo o levantamento. E a gente resolveu, inclusive eu já tinha anunciado aqui através da Cultura, que nós iríamos considerar a lei antiga para poder, assim, nos ampararmos na possibilidade de dar um abono em rateio para os nossos professores, que tanto merecem, né? Porque, veja bem, se eu considerar, meu caro ouvinte, meu caro professor, meu caro colaborador da educação, os procedimentos da lei nova, as normas, as diretrizes da lei nova, não teria rateio. Nem Vazelec, nem um dos municípios do país. Não teria abono de rateio. Por quê? Porque na hora que eu pegar a folha de pagamento de todos os profissionais e fizer a contabilidade desde janeiro para pagar com o recurso dos 70, esse recurso não daria para pagar e talvez passasse aí para 80, 80 e poucos por cento desse recurso para poder amparar toda a folha. Por que que está sobrando algum dinheiro ainda, né? Porque o entendimento que nós estamos tendo ainda é na lei antiga. Mas se for pela lei nova, não teria rateio. Então eu resolvi me basear na lei antiga para poder favorecer os nossos profissionais. Esse entendimento é o entendimento também da APRESS. Inclusive, amanhã, às 15h30, nós teremos uma reunião, eu como vice-presidente da APRESS, representando o meu presidente que está viajando para o exterior, mais o Irineu e mais o jurídico da APRESS, junto com o presidente do Tribunal de Contas do Estado, Dr. Valdomiro. Essa reunião é exatamente para a gente pegar alguma orientação. Uhum. Mas, independente da orientação do tribunal, a gente já se antecipou e buscamos, através da nossa procuradoria, da procuradora Helen, do controlador Batista, tivemos com a nossa secretária Ângela, né, com o contador Flávio, e a gente chegou no seguinte consenso, Marcos. Sim. Nós vamos levar em conta a lei antiga, né, e baseado na lei antiga, os números, né, são o seguinte, inclusive esses números têm dentro do Tribunal de Contas do Estado, né, no portal da transparência, tem todos esses números de receitas, é muito fácil de se ver. O ex-secretário Antônio Fernandes trabalhou, diferente de alguns municípios, o segundo semestre praticamente todo já com novas contratações, com despesas de transporte, com despesas eventuais que surgem quando você abre uma escola para funcionar. E tem municípios que têm um valor de rateio às vezes maior, porque teve deles que não abriu nenhuma escola durante todo o ano, né? Ou se abriu menos do que aqui. Uhum. E aqui, além de ter aberto durante esse período, nós tivemos a preocupação de fazer o máximo, com o máximo de eficiência, todas as aulas virtuais, e isso requer também investimento. Então não foi um ano que não tivesse despesas, né? Teve despesas sim. E por que que está tendo essa sobra? Porque nos anos de 2017, 18, 19, não teve sobra nenhuma, muito pelo contrário. Eu tive que tirar dinheiro do Fundo Geral para pagar a folha dos 60 e dos 40 naquela época. Por que que teve agora? Porque nós estamos com a educação praticamente parada. Durante o ano de 2020, ficamos de março até dezembro, né? Uhum. Então, esse recurso também tem sobra de 2020 para 2021. E aí, em 2021, a contabilidade é exatamente essa, né, que eu vou colocar aqui. Nós tivemos de transferências, né, totais, a receita líquida de destinação do Fundeb foi exatamente de R$35.322.000. 70% desse valor dá exatamente R$24.726.000. Então, esse valor é um valor que eu tenho a obrigação, baseado na lei antiga, de investir no magistério.
Já na lei nova, eu tenho que investir no magistério e em todos os demais profissionais. Uhum. Né? Então, fazendo a contabilidade, levando em conta apenas a lei antiga, nós gastamos com o magistério, com pessoas que têm esse direito de estar nessa folha, que antigamente era dos 60, 22.557.000. Então, nós teremos aí um valor para rateio, né? Tem um déficit, eu tenho que... A lei também não me dá permissão para pagar mais do que 70 como sobra. Eu tenho que pagar até os 70, não é isso, doutora Hélia? Até os 70, isso é o que a lei diz. Então, o nosso déficit para atingir os 70, baseado na lei antiga, é exatamente de 7% da receita, né, que nós recebemos, que corresponde exatamente a uma diferença que será rateada entre os professores, entre o magistério, de R$2.468.047. Então, R$2.468.074.99. Esse é o valor que será destinado para o magistério. E aí, a outra discussão. Deverá receber todos os profissionais ou deverá receber apenas o magistério? O sindicato o sindicato de servidores públicos, né, e a maioria dos sindicatos entendem que deve ser destinado para o ministério, para o magistério. Magistério. Eu também entendo o seguinte, se eu estou fazendo uma divisão baseado na lei antiga, eu tenho que também me espelhar na lei antiga quem seria esses beneficiários. Os beneficiários seriam exatamente aqueles que estão amparados pela lei, né, do Fundeb antiga. Então, diante disso, a gente resolveu fazer toda essa destinação para exatamente a folha dos 70, a antiga folha dos 60. E é essa a nossa interpretação, depois de muita discussão. Os outros profissionais merecem, precisam, também merecem e também precisam. Porém, eu não posso criar uma divisão amparada numa lei que é antiga e fazer a divisão também com a lei nova. Ou eu se eu for... Está se espelhando na lei antiga, está valendo a lei antiga. Se eu for para a lei nova, não teria rateio. Uhum. Não teria sobra, certo? Então, é esse o entendimento. Se mais adiante, naturalmente, a gente visualizar alguma forma de favorecer os demais profissionais da educação, né, exceto o magistério, iremos fazer, porque eu nunca me neguei. Fizemos agora, através do estatuto, além dos benefícios e além do regramento para, digamos assim, organizar a vida dos nossos servidores públicos, ainda fizemos esse aumento da folha significativamente para tirar de meio salário para um salário mínimo todos os profissionais, de todas as secretarias, né? É tanto que na educação tem mais gente que nas outras, às vezes algumas pessoas acham que foi só na educação. Não, todas as secretarias tinham pessoas que tinham 4 horas e passaram a ter agora 8 horas, portanto, um salário mínimo para todo mundo como menor salário. Então, eu fui o prefeito que já pagou mais na região rateio de Fundeb. Na época, eu cheguei a pagar 10% de salário. Nesse ano, praticamente, vai dar... vai dar aproximadamente também 2 folhas, né, de pagamento do salário base dos nossos educadores. Então, eu estou aqui hoje para informar esse resultado de estudo, né? Eu sei que algumas pessoas, né, ficam inquietas, Marcos. Né? Só para entender melhor, essa lei antiga atende a que profissionais mais diretamente? Bom, a lei antiga... Os profissionais da educação... Que cabe nesse rateio. A lei antiga, antigamente, era exclusiva para professores, 60%. Uhum. Né? Agora, nessa lei nova, tem a interpretação desde o começo do ano que outros profissionais que estão dentro da educação entrariam dentro dos 70. Ficando de fora só aquelas duas categorias, psicólogo... Psicólogo e assistente. E assistente social. Mas, por exemplo, o vigia, o auxiliar de serviço, a merendeira, esse pessoal... ele não está ligado, em algumas interpretações, diretamente na área pedagógica. Uhum. Né? Então, nessa lei dos 70, já tem essa interpretação que era muito vaga, né? Que alguns profissionais, como coordenadores e alguns outros pedagógicos, e que estão dentro da área pedagógica, estariam ali também com o merecimento. Antigamente era mais restrito, certo? Uhum. Então, esse 70% vai inserir todos aqueles que estão dentro do magistério, dentro da área pedagógica, e nós vamos, naturalmente, fazer isso
ainda dentro desse contexto de entendimento muito dúbio, porque a interpretação, nós tentamos aqui errar o menos possível, mas a gente teria que, na verdade, se o tribunal determinar que nós teríamos que usar a lei nova, não teria rateio. Se o FNDE tiver também esse entendimento, nós não teríamos rateio. O que é que está nos amparando para fazer isso aqui? A lei do município, que foi mandada para a Câmara dia 21 de dezembro, portanto é anterior à lei do Fundeb, dessa distribuição, e na nossa lei diz lá que a diferença dos 70% deverá ser rateada para esses profissionais da área do magistério, da área pedagógica do município de Vasilhas. Então a gente está amparado por essa lei, vamos fazer esse rateio. Creio que, se não der para fazer antes do dia de pagamento da folha de pagamento, nós faremos junto com a folha de pagamento, né, da educação, mas eu vou ver se eu faço um pagamento extra, porque ficaria aí resolvido até de forma mais antecipada, certo? Então, Marcos, eu creio que as informações seriam essas. Muitos dos educadores, muitos profissionais que não são da educação, né, também me cobrava, Helder, inclua todo mundo, porque nós todos temos direito e tal. A interpretação, na verdade, é que se eu colocar todo mundo, eu estaria amparado na lei nova. Se eu for me amparar na lei nova, não teria rateio, porque não teria sobra para interar os 70. Então, é mais ou menos isso que eu queria colocar hoje. Tem uma pergunta aqui, se esse rateio é proporcional à carga horária. O rateio proporcional ao salário básico de cada um. Né? Se você vai ter, se você ganha R$ 1.400 do salário básico como professor, você vai receber aí provavelmente quase dois valores correspondentes a esse valor. Se você ganha 200 horas, você vai ganhar correspondente a 200 horas. Né? Então é baseado no seu salário base. Ok. Bom, então acho que está esclarecido, né, em relação a esse assunto, né? E teve também aí, fora esse assunto, essa informação que chegou aqui dessa ação que foi julgada improcedente, que tinha a ver exatamente com a sua campanha eleitoral. Você quer comentar sobre isso? Não, tranquilo, acho que está resolvido. Está resolvido, tá resolvido também resolvido. Do Fundeb também resolvido. Eu quero deixar bem claro ao meu profissional da educação. Ellen, você teria alguma explicação complementar? Não, o prefeito traz... Boa tarde, né, a todos, Marcos Cílio. Boa tarde, prefeito. Boa tarde a todos que nos escutam. O prefeito traz a matéria com tanta didática que eu acho que até sobram termos legais, jurídicos, que poderiam mais confundir do que trazer algum esclarecimento. Ok. Então, bom, mas eu estou com esse conhecimento porque foi agora 2 horas e meia de teve muito debate, de né? Muito debate, né? Inclusive ligamos para outras pessoas, outros municípios. Por exemplo, eu estava vendo Iguatu ontem, está fazendo um abono na média de... Esse valor aqui é um valor que vai ser retirado naturalmente as obrigações patronais, previdenciárias, que é obrigatório, está dentro da despesa de pessoal, né, mas ele é todo destinado. Então eu vou terminar o meu exercício com 70% cumprido de despesa diretamente ao magistério. Pronto, vai surgindo algumas colocações mesmo quando chega no final, mas só para a gente deixar todo mundo bem informado, tem pessoal querendo saber, é uma folha complementar, tem data já, enfim, eles querem saber isso. Pronto, eu tenho que despachar agora, com essa decisão, a nossa secretária, subsecretária de administração, que é responsável por essa parte de setor pessoal e pagamento, ela, a Patrícia, ficou de ver para a gente qual a data que ela tem que pegar todos esses números e fazer isso de forma que tenha um planejamento tanto da secretaria como também da agência bancária para fazer esse pagamento. Então a gente vai anunciar em breve, mas no máximo será feito junto com a folha de pagamento do mês de janeiro. Eu quero ver se faço antes. Ok. Certo? Muito bem. Só colocar também o seguinte, eu queria, porque tem muitas discussões, às vezes, rede social faz, as pessoas dizem o que quer, o que pensam. Sim. Né? Então muitos profissionais questionaram na ansiedade de querer saber. Eu quero explicar que a gente, quando está prefeito, por exemplo, eu tinha antes o secretário Antônio Fernandes. Jamais eu iria orientar ou pedir para o secretário Antônio Fernandes fazer esse rateio em dezembro, como alguns fizeram, porque eu tinha que primeiro fechar o exercício. A Ângela assumiu agora, dia 3. Eu jamais poderia pedir a Ângela para fazer isso também sem ter uma discussão profunda e um entendimento profundo.
Então, eu quero que o meu profissional da educação entenda o seguinte, tanto você que faz parte do magistério, como você que é auxiliar, que eu já mostrei no meu decorrer de 3 mandatos e alguns anos, e esse ano e um mês, né, que eu tenho muita preocupação e muito compromisso com o meu servidor. Agora, nós temos os limites, inclusive o limite prudencial. Nós conseguimos, graças a essa economicidade, ao zelo também com o recurso público, né, ter hoje um coeficiente prudencial de 49% com gasto de folha. Isso me deu a possibilidade de fazer esse abono de enrateio. Por quê? Porque se eu depois do abono de enrateio, eu vou ficar aqui com quase 53%. Meu limite para gastar com o pessoal é 54%. Ou seja, se eu tivesse uma folha exagerada, eu poderia ter até o dinheiro e ia complicar para fazer o rateio, porque eu ia comprometer pela lei de improbidade, porque eu não posso passar de 54% da receita corrente líquida com o pessoal. Então, eu quero só colocar para o meu professor, para o meu colaborador da educação, que toda e qualquer ação que eu puder fazer de forma responsável, financeiramente correta e viável, nós estaremos fazendo para valorizar e fortalecer a educação. Estamos iniciando uma nova gestão da secretária Ângela. O Antônio Fernando deixou o seu legado de grandes e bons resultados. Agora é outro desafio, iniciar também um período letivo de forma presencial, com todas as despesas que antes não tinham e agora vão ter, porque a frota de transporte escolar não funcionou durante 7 meses, agora vai ter que funcionar praticamente o ano todo, isso leva custo, né? Manutenção, vai ter também que contratar temporários, então vai ter um custo maior para a gente fazer, né, o bom serviço da educação. E não sabemos ainda qual é o aumento do piso do magistério e também não sabemos qual é a previsão de aumento de receita que teremos do Fundeb. Então, assim, nós poderemos ter, né, muita dificuldade financeira, como poderá, né, entrarmos num ano de normalidade se houver aí um equilíbrio, né, de melhora de receita para poder compensar essas despesas que virão. Então, a Ângela está aí também com esse comprometimento, participou conosco agora da reunião, e ela já está muito empolgada em continuar fazendo o trabalho, né, como o Antônio vinha fazendo, para mostrar no final do ano os resultados. Porque o mais importante para a gente é saber que o nosso aluno está aprendendo mais, está tendo mais conhecimento e que está se preparando melhor para o futuro dessas novas gerações que estão vindo aqui para o nosso município de Vasalém.